Olá, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou Eliana Mariano e agora nós vamos iniciar um novo trabalho. Como vocês estão vendo aqui, este gráfico são de dois cisnes. O nome que eu vou dar para ele é Toalha Lago do Cisne. Ela vai ser uma toalha. Na revista Fala, a linha que eles citam eu não conheço. Mas pelo que eu percebi, é parecida com a linha Anne. Então, com essa linha, a medida sai 90 por 1 metro, essa toalha de mesa. Só que eu vou fazer com um barbante 4. Aí vocês façam com a linha que vocês quiserem, ok? Aqui no gráfico, ela não sei se tá dando para ver aí. É feito em quadradinhos maiores aqui na lateral. Eu mudei, eu vou fazer menor porque eu acredito que a toalha vai ficar mais bonita desta forma. Nós vamos fazer, como todos os trabalhos, o passo a passo dela, só que ela é feita metade, depois você vira a toalha e faz a outra metade. Então, nós vamos fazer junto toda a metade, aí depois eu dou só o início da segunda metade e vocês repetirão o vídeo porque é dessa forma que faz, ok? Eu peço que, se vocês gostarem, se inscrevam, ativem o sininho para as notificações, dê o seu joinha para que o canal continue crescendo. Então, vamos à videoaula. Bom, gente, vocês vão fazer 460 correntinhas no total. Então, são 460 correntes. Aí vocês, não aqui está, aqui na argolinha, a próxima vocês vão contar. 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta, eu começo a fazer o ponto alto, ficando dessa forma. E eu vou fazer um total de 4 pontos altos na sequência. Pronto, fiz os meus 4 pontos altos, contando com essa viradinha aqui. Agora vamos fazer 11 bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço o meu ponto alto. Então, vamos fazer 11 bloquinhos no total. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Terminei os 11 bloquinhos. Agora vamos fazer 7 pontos altos, incluindo o ponto alto do bloquinho, todo na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer 124 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Vou terminar os 124 bloquinhos. Terminei os 124 bloquinhos, como vocês estão vendo, ele fica enorme. Olha como que eu tô puxando aqui todos os bloquinhos. Não vou contar porque demora muito, mas são 124 bloquinhos. Então, vamos lá, contando com esse ponto alto do bloquinho, eu vou fazer agora 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos, agora vamos fazer 11 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Vou terminar os 11 bloquinhos. Terminei
os 11 bloquinhos, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora vamos fazer 4 pontos altos. Todo. Na sequência. Pronto, terminei os 4 pontos altos e a minha primeira carreira. Antes da gente ir para a próxima, eu vou dar um conselho. Conte bem os seus 124 bloquinhos, porque na hora que tá fazendo, aconteceu isso comigo, a gente se perde na quantidade de bloquinhos e aí no fim da carreira dá um erro, aí vocês entram em desespero. Então, conte certinho, porque as 460 correntinhas para iniciar está certinho, ok? Então, vamos para a próxima. Na carreira 2, nós vamos virar a nossa toalha. E na carreira 2, vai ter um aumento de um bloquinho. Então, vamos lá. Eu vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E eu vou pegar, não aqui o que tá, aqui tá na argolinha. Vou começar a contar a próxima. 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta, eu vou fazer o meu primeiro ponto alto, quer dizer, o meu segundo, porque esse que virou já é um ponto alto. Aqui no próximo, eu faço o meu ponto alto. E eu tô iniciando um total que já tá, ó, aqui no pezinho, eu faço o próximo, um total de 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Repara que aqui, gente, é um bloquinho e aqui a divisão de outro bloquinhos. Então, tem 2 bloquinhos aqui, num total de 7. Então, vamos continuar. Agora, vamos fazer 10 bloquinhos. Todo na sequência. Terminei os 10 bloquinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos, agora vamos fazer 120 bloquinhos. Todo na sequência. Terminei os 120 bloquinhos, como vocês estão vendo, fica enorme, então não se percam na contagem dos 120 bloquinhos, tá? Para dar tudo certinho. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer 10 bloquinhos na sequência. Terminei os 10 bloquinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Eu falei 7 pontos altos e vocês se perguntam, mas aqui na carreira só deu 4 pontos altos. Então vamos fazer um aumento. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, aqui está na agulha. Na próxima eu conto 1, 2, 3. 4, 5.
e vou introduzir a agulha na quinta argolinha. Eu já faço o meu ponto alto, já tenho dois. Aí, aqui no próximo, na próxima argolinha, eu faço o meu ponto alto, já tenho três. Aí, o que que eu faço? Aqui no pezinho do quarto ponto alto que eu fiz, eu emendo. Então, ficou quanto? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ficou sete. Só que eu estou de cabeça para baixo. Então, o que que eu faço? Para voltar para a carreira, eu vou andar em ponto baixíssimo. Então, vamos lá. Ando na primeira argolinha. Vou andando em ponto baixíssimo até subir novamente. Continuo andando em ponto baixíssimo até chegar no topo. Pronto, cheguei no topo. Voltei ao normal a minha carreira. Aqui está os sete pontos altos de fim de carreira e eu termino a minha segunda carreira. Vamos agora para a próxima. Carreira 3. Na carreira 3, como eu andei em ponto baixíssimo, para poder voltar ao normal, a carreira já está virada. Então, agora vamos fazer seis correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Por quê, gente? Porque vai ter novamente um aumento. Aí não a que está na agulha. Vamos contar uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta argola, eu vou fazer o meu ponto alto. E aí eu vou iniciar fazendo um total de 10 pontos altos. E agora eu continuo os meus 10 pontos altos, entrando na carreira todo na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer 9 bloquinhos todo na sequência. Terminei os 9 bloquinhos. Agora vamos fazer 28 pontos altos na sequência. Terminei os 28 pontos altos. Agora vamos fazer 46 bloquinhos, todo na sequência. Terminei os 46 bloquinhos, ficou enorme a quantidade de bloquinho. Agora vamos fazer contando com o último bloquinho que eu fiz, ponto alto do bloquinho. Vamos fazer 13 pontos altos, todo na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer 14 bloquinhos na sequência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Terminei os 14 bloquinhos. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer 46 bloquinhos todo na sequência. Terminei os 46 bloquinhos. Agora
Vamos fazer 28 pontos altos, contando com esse ponto alto do bloquinho, tudo na sequência. Terminei os 28 pontos altos, agora vamos fazer 9 bloquinhos na sequência. Terminei os 9 bloquinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Gente, observe que coube só 7 pontos altos. Nós estamos precisando de mais 3 pontos altos para terminar a carreira. Então vamos lá. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis correntinhas. Aí, não contando essa aqui, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta, eu vou fazer um ponto alto. Já tenho dois pontos altos, contando com essa correntinha aqui que eu virei. Agora falta mais um ponto alto para eu completar os meus 10 pontos altos. Pronto, já fiz o meu terceiro. Aí eu vou aqui, ó, no pezinho. Que emenda e vou emendar um ponto alto no outro. Pronto. Completei, deixa eu virar aqui para vocês verem. Completei os 10 pontos altos, tá certinho. Só que eu tô de cabeça para baixo, aqui na fileirinha na carreira. Então, vamos andar, voltar de novo. Aí eu volto em ponto baixíssimo até chegar lá no topo. Vamos lá. Fazer aqui direito que eu não fiz. Pronto, cheguei no meu lado certo. Então, aqui tem 10 pontos altos para terminar a terceira carreira completinho. Vocês observem que foi feito o aumento. Fim de carreira, vamos para a próxima. Carreira 4. Na carreira 4, vou fazer três correntinhas e vou dar início a 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos, agora vamos fazer 7 bloquinhos, todo na sequência. Terminei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, os 7 bloquinhos. Agora vamos fazer 34 pontos altos na sequência. Terminei os 34 pontos altos. Agora vamos fazer 41 bloquinhos, todo na sequência. Terminei os 41 bloquinhos. Agora, contando com o ponto alto do último bloquinho, eu vou fazer 28 pontos altos na sequência. Terminei os 28 pontos altos. Agora vou fazer 10 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Vou terminar os 10 bloquinhos. Terminei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os 10 bloquinhos.
Agora vamos fazer 28 pontos altos na sequência. Terminei os 28 pontos altos. Agora vamos fazer 41 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior, todo na sequência. Terminei os 41 bloquinhos. Agora vamos fazer 34 pontos altos na sequência. Terminei os 34 pontos altos. Agora vamos fazer 7 bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior, todo na sequência. Terminei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Os 7 bloquinhos. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos e com os 16 pontos altos a minha carreira de número 4. Sem dúvida nenhuma, vamos para a próxima. Carreira de número 5. Carreira de número 5, vamos virar a nossa toalha. E eu vou fazer as três correntinhas, uma, duas, três. E vou dar início na argolinha do lado a 19 pontos altos na sequência. Terminei os 19 pontos altos. Agora vamos fazer seis bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior, todo na sequência. Terminei os seis bloquinhos. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Vamos fazer agora 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer 39 bloquinhos na sequência. Terminei os 39 bloquinhos. Agora vamos fazer 22 pontos altos na sequência, contando com o último ponto alto do bloquinho. Terminei os 22 pontos altos. Agora vamos fazer dois bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Faço duas correntinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei dois bloquinhos. Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer 8 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior, todo na sequência. Terminei os 8 bloquinhos. Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer dois bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas.
Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Faço duas correntinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei dois bloquinhos. Agora, vamos fazer 22 pontos altos na sequência. Terminei os 22 pontos altos. Agora vamos fazer 39 bloquinhos na sequência. Terminei os 39 bloquinhos. Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer 6 bloquinhos na sequência. Terminei os 6 bloquinhos. Agora vamos fazer 19 pontos altos na sequência. Terminei os 19 pontos altos e terminei a minha carreira 5. Vamos para a próxima. Carreira 6. Na carreira 6, vamos virar a toalha. E na carreira 6 vai ter a diminuição. Uma diminuição. Então, vamos lá, introduzindo a agulha na primeira argolinha e andar em ponto baixíssimo. Deixa eu pegar aqui que escapou. Pronto. Vou para a segunda argolinha. Vou para a terceira argolinha em ponto baixíssimo. Vou para a quarta argolinha e paro. Aí na quarta argolinha eu vou subir uma, duas, três correntinhas, que já é um ponto alto. E aqui, ó, no próximo eu dou início aos pontos altos, fazendo um total de 16, todo na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer 6 bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior, todo na sequência. Terminei os 6 bloquinhos. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Terminei o meu bloquinho. Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer 37 bloquinhos, todo na sequência. Terminei os 37 bloquinhos. Agora vamos fazer 25 pontos altos na sequência.
Terminei os 25 pontos altos. Agora vamos fazer três bloquinhos. Faço os dois cantinhos de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Vou terminar os três bloquinhos. Terminei os três bloquinhos. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Vamos fazer agora oito bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Vou terminar os oito bloquinhos. Terminei os oito bloquinhos. Agora vamos fazer quatro pontos altos. Na sequência, terminei os quatro pontos altos. Agora vamos fazer três bloquinhos. Na sequência, terminei os três bloquinhos. Agora vamos fazer 25 pontos altos. Na sequência. Terminei os 25 pontos altos. Agora vamos fazer 37 bloquinhos. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior, todo na sequência. Terminei os 37 bloquinhos. Agora vamos fazer 13 pontos altos. Na sequência, terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 7 pontos altos. Na sequência, terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Terminei um bloquinho. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos. Agora vamos fazer seis bloquinhos, todo na sequência. Terminei os seis bloquinhos. Agora vamos fazer 16 pontos altos na sequência. Terminei os 16 pontos altos e observe que aqui no fim da carreira sobrou uma, duas, três argolinhas ou três pontos altos. Então, no começo da carreira eu diminuí. Deixa eu ver aqui se eu acho a ponta, gente, porque tá enorme. Cadê? Cadê ela? Achei. E aí, no começo, eu andei em pontos baixíssimo. Uma, duas, quatro argolinha, desculpa, quatro argolinha. Na quarta argolinha, eu subi as três correntinhas e dei início a 16 pontos altos e terminei também com 16 pontos altos, sobrando três argolinhas ou três pontos altos. Carreira 6 finalizada, vamos para a próxima. Carreira 7. Carreira 7, vamos virar a nossa toalha. E na carreira 7 vai ter a diminuição. Então, introduzo a agulha e vou andar em ponto baixíssimo. A primeira argola, a segunda argola, a terceira, a quarta argola. Na quarta, eu faço três correntinhas e dou início a 10 pontos altos. Todo na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer
sete bloquinhos, faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Vou terminar os sete bloquinhos. Terminei os sete bloquinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho, faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto, formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos, agora vamos fazer um bloquinho, faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Terminei o meu bloquinho. Agora vamos fazer sete pontos altos na sequência. Terminei os sete pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer 36 bloquinhos na sequência. Terminei os 36 bloquinhos. Agora vamos fazer 25 pontos altos na sequência. Terminei os 25 pontos altos. Agora vamos fazer dois bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Faço duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto do bloquinho anterior. Formei dois bloquinhos. Agora vamos fazer sete pontos altos na sequência. Terminei os sete pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora vamos fazer seis bloquinhos, tudo na sequência. Terminei os seis bloquinhos. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora eu vou fazer sete pontos altos na sequência. Terminei os sete pontos altos. Agora vamos fazer dois bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Faço duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei dois bloquinhos. Vamos agora fazer 25 pontos altos na sequência. Terminei os 25 pontos altos. Agora vamos fazer 36 bloquinhos na sequência. Terminei os 36 bloquinhos. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho.
Agora vamos fazer 7 pontos altos na sequência. Terminei os 7 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as 2 continhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as 2 quintinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 4 pontos altos na sequência. Terminei os 4 pontos altos. Agora vamos fazer 7 bloquinhos. Todo na sequência. Terminei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Os 7 bloquinhos. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos e terminei minha carreira 7. Observe que aqui no fim também teve diminuição. Sobrou uma, duas, três argolinhas ou 3 pontos altos. E no começo da carreira, deixa eu procurar aqui que tá enorme. E no começo da carreira, eu iniciei andando em ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro argolinhas ou 4 pontos altos. E dei início a 10 pontos altos. E aqui, e no final, eu terminei com 10 pontos altos também e a diminuição da carreira. Sem dúvida nenhuma, vamos para a próxima. Oitava carreira. Na oitava carreira, vamos virar a nossa toalha. E na oitava carreira, vai ter a diminuição. Eu introduzo a agulha e vou andar na primeira argolinha. Na segunda argolinha, na terceira, na quarta. Aí na quarta eu paro e vou fazer as 3 correntinhas e vou dar início a 4 pontos altos na sequência. Terminei os 4 pontos altos, agora vamos fazer 7 bloquinhos. Faço as 2 quintinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Todo na sequência. Terminei os 7 bloquinhos. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as 2 quintinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 4 pontos altos na sequência. Terminei os 4 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as 2 quintinhas de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as 2 quintinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer 36 bloquinhos todo na sequência. Terminei os 36 bloquinhos. Agora vamos fazer 28 pontos altos na sequência. Terminei os 28 pontos altos. Agora vamos fazer
dois bloquinhos, faço as duas continhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Faço duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto, formei dois bloquinhos. Agora, vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora, vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora, vamos fazer sete pontos altos na sequência. Terminei os sete pontos altos. Agora, vamos fazer quatro bloquinhos na sequência. Terminei os quatro bloquinhos. Agora, vamos fazer sete pontos altos na sequência. Terminei os sete pontos altos. Agora, vamos fazer um bloquinho. Faço as duas continhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora, vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora, vamos fazer dois bloquinhos. Faço as duas quantias de espaço, conto uma, duas. Na terceira argolinha, eu faço meu ponto alto. Faço duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei dois bloquinhos. Agora, vamos fazer 28 pontos altos na sequência. Terminei os 28 pontos altos. Agora, vamos fazer 36 bloquinhos na sequência. Terminei os 36 bloquinhos. Agora vamos fazer 13 pontos altos na sequência. Terminei os 13 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho. Faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os quatro pontos altos. Agora vamos fazer um bloquinho, faço as duas quantias de espaço e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Formei um bloquinho. Agora vamos fazer 10 pontos altos na sequência. Terminei os 10 pontos altos. Agora vamos fazer 7 bloquinhos na sequência. Terminei os sete bloquinhos. Agora vamos fazer quatro pontos altos na sequência. Terminei os meus quatro pontos altos e com os quatro pontos altos eu termino a minha carreira 8. Observe que sobrou três argolinhas ou três pontos altos para diminuir a carreira, então teve uma diminuição no final. Gente, vou terminar o vídeo por aqui, porque senão fica longo. Mas antes, eu vou falar uma coisa, ó. Nós chegamos até a oitava carreira. E eu não sei se vocês perceberam, conforme eu vou puxando aqui, ó. A toalha ficou enorme no fio 4. Aquela medida que eu dei lá no começo é de um fio que eu achei que ou é tipo Anne, ou é mais fino que o Anne, 90 centímetros por 1 metro. Só que eu medi aqui no barbante 4, já passou de 2 metros, porque a minha
mesa, ela é grande, ela tem mais de 2 metros, eu não sei a medida exata, eu preciso ver, mas a ponta que eu tô subindo fica caída na minha mesa. Então, no barbante 4 tá ficando enorme. Essa toalha tá com cara de que pode ser um tapetão também. Mas na medida do possível, nós vamos ver o que vai acontecer, tá? Então, eu quero agradecer a todos que estão vendo o vídeo, a todos que se inscreveram, a todos os comentários de carinho, de dúvida, de sugestão, o meu muito obrigada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.